Salve, salve, torcida! 2024, feliz ano novo pra todo mundo que tá me acompanhando. Acervo presente a mais um jogo aqui no Morumbi. Campeonato Paulista, São Paulo e Santo André. No meio da chuva, do frio. Espero que vocês estejam me ouvindo, porque tá muito vento. E mesmo com muita chuva, frio, a galera tá animada. Vejam! Acervo! A chuva não para, nem a torcida do São Paulo. Primeiro vlog do ano, o primeiro do ano passado também foi com chuva, mas eu espero que dessa vez a gente consiga vencer. E que venha! Opa, tudo bem? É isso, hein? Barulho, você também é foda! Tamo junto! Deixa seu like, comenta, compartilha esse vídeo pra todo mundo, porque mais um frio hoje e gelo. Fala aí. 3-0 hoje. 3-0, é isso? 3-0. Pronto, é isso. Mesmo na chuva, a torcida vai fazer maior festa. Seu like, hein? Bora pro vlog, é nóis! Minha chegada aqui tava suave. Agora, mano, tamo molhado, não tem como. Nossa, irmão, é nóis, cara. Não tem chuva pra nós. 4-0 hoje. Amém, senhor. Bom, os ônibus não chegaram ainda. A galera tá esperando. Espero que chegue logo. Porque, mano, não para de chover. Simplesmente não para. Muito bem recepcionado, graças a Deus. Beleza, paizão? É, nóis, tá gravando? Tô gravando. YouTube, é, pai, segue o mano lá no YouTube lá, hein? É
nóis. E o placar hoje? Hã? Placar. Pô, 3-0. Amém. Essa chuva aí, tá ligado? É nóis, tamo junto. O Brasil chegou de vez. O brasileiro já ganhamos 6. Vem pra vocês. Sou tricampeão mundial. Valeu, filho. Valeu, valeu. É isso, torcida. Ônibus muito bem recepcionado. Uma chuvinha maravilhosa que nós tomamos pra blindar esse Campeonato Paulista. Dá uma olhada, galera, como é que tá o Morumbi. Tá até, mano, um dilúvio aqui no chão. Ali, pra cá, torcida de capa. No Morumbi, pode estar chovendo, pode estar calor de 40 graus. Torcer pro São Paulo é isso, é acompanhar o tricolor paulista, não importam as circunstâncias. Fazer mais algumas imagens pra vocês nesse final de chuva, pelo que parece, e aí vamos pra arquibancada. Deixa seu like pra fortalecer o nosso trampo, porque estar aqui no Morumbi é um prazer enorme. Prazer maior ainda é poder gravar pra vocês um videozão top pra que vocês se sintam aqui no Morumbi. Bora, vamos São Paulo? Olha aqui, ó, ano novo, rostos conhecidos. Salve, meu parceiro. É nóis, meu puta. Só os trabalhos agora, né? É. Mesmo na chuva. Começou o ano, tem que correr atrás, tem que trabalhar. Tem que trabalhar. É, ganhar o dinheiro pra pagar as contas, né? A vendinha, se Deus quiser, vai vender tudo isso aí hoje. Manda um salve pra Jennifer aí, ó. Valeu, Jennifer. Paulina. Nata. Um abraço pra ela, então. É. Bom trabalho, irmãozão. É nóis. A gente se vê. Nessa chuva, aproveitar que nós temos tempos de sobra. Opa! Ah, não! Feliz ano novo! Olha o meu namorado! Só não usa capa, hein? Cheguei, hein? Olha o Julião aí, tudo bem? Da hora, paizão! Da hora, irmão! Fala aí, Douglas! Olha o meu namorador preferido! Não vai cortar no vídeo, né? Feliz ano novo! Saudades de todos vocês! Saudades, saudades. Boa, mano. Tudo bem? Ô Douglas. Bora, Douglas, Supercopa. Conte. Olha, vem cá, chega aí. Por favor. Já temos um busão reservado e mais um de stand-by. E se tudo der certo, vai meter o terceiro. Caralho, vamos em peso então. Você é brabo. Ó, invasão. É a maior caravana. Fica quieto, vambora. Olha o sorriso da Tricolor Shop aqui. Tricolor Shop, pô. É a Shop e a Falange. União. Estamos invadindo aqui o ônibus do pessoal que vem de São José. Quanto tempo de viagem, cabeça? Uma horinha e meia. Duas paradas. Olha só. Uma horinha e meia sem parada, hein? Sem parada, duvido que vocês não param. Duas paradas, 3 horas e 20. Com o cooler esse aqui, duvido que vocês não param, velho. Parando é dá umas 2 horas e 20, 2 horas e meia. Já tem experiência já, mas olha aqui, galera. E ó, e detalhe, hein? Mostra aqui, ó. Ó, São José vem pesado, hein? Como sempre, ó, né? JBL aqui é mato, viu? Pra quem acompanha os vlogs, esse aqui é o campeão das caixinhas de som. Olha isso aqui, velho. Isso aqui é a revoada da caravana. Ninguém pode dormir, né, cabeça, na caravana. E detalhe, responsa sem usar droga, hein, rapaziada? Oh, muito bem, aí, ó, olha o exemplo. É, tá, confere ligado? Isso aí, motora, confere. Confere. Olha lá. Motorista aqui, o Willi aqui, tá ligado? A empresa Clarear, sempre presente, sempre ajudando. Boa. Companheira, fortalecendo, tá ligado? Monstro. Aquele detalhe, né, mano? Gostei, fortalece, mano. Os caras fortalecem a gente e vamos São Paulo. Oh. E aquele detalhe, hein? É a cerveja, óbvio. Vambora. É lógico. Um cotô. Gostei. Falou aí, motora. Tamo junto. É nóis. Tá chique demais, São José, mano. Que ônibus de quem, mano? Parabéns. A service, se eu não tiver um serviço de qualidade, mano, um valor da hora pro nosso público, da torcida, ajudando com cooler, gelo, parceiro, caravana não se faz sozinho mais, mano. Experiência, né? Experiência, desde 2016, nós estamos nessa batalha aí.
foda. Graças a Deus, tudo dando certo. Foda, moleque. Toma um gole. Obrigado, tem que gravar. Falou. Pessoal que mora longe, faz toda essa caminhada, estão de parabéns aí, o Cabeça, todo mundo de São José e a todos aqueles torcedores tricolores que vêm de longe, quem sabe que não é fácil. Um salve especial para todos vocês, guerreiros, que pegam aí a estrada. E lá, desde o ponto Morumbi, vai São Paulo. Boa, Jesus. Vamos junto, caralho. É nóis. Vamos, Caleri. Vamos. A gente teve uma resenha ali rápida com a Falange, o pessoal tava ali em peso, tava morrendo de saudade de todos eles, foi muito bom poder encontrá-los. Todo ano é sempre uma aventura com eles. Espero que esse ano de 2024 nós tenhamos muitas caravanas, muitas viagens para se fazer. Faltam mais ou menos meia hora agora. Eu acho que já é hora de subir. Porque pelo que o pessoal tava falando lá atrás, a parcial foi de 45 mil torcedores. E eu acho que realmente é verdade, porque tá muito cheio. Olha só. A avenida principal, completamente lotada. Não para de vir para os São Paulinos também. Ou seja, é muita gente. Muita gente mesmo. Para a estreia de Carpini como técnico. Acho que hoje vai ser um grande jogo. Se depender da torcida, vai ser uma grande festa. Nossa, mano, tô torcendo pro São Paulo ganhar. Torcendo, mano. Eu vou apoiar bastante o Carpini. Confesso que ele não era meu nome favorito para assumir o São Paulo. Mas eu vou apoiar muito ele. Iremos apoiar, com toda certeza. Joca! É nóis, meu irmão! Tudo bem? Sumido! Ah, feliz ano novo, né? Feliz ano novo! Pra cá! Grava, grava! Fala! 4! 4? A 1! 4 a 1! 3 pontos, é isso! É isso! É nóis, Joca! Um abraço pra obrigado, vocês, viu? Tamo junto! Ai, ai, pessoal do Joca Park! É muito bom, mano, poder voltar a reencontrar a galera! Encontrar marreteiro, encontrar a Falange, encontrar o pessoal ali do estacionamento, encontrar todo mundo. É uma satisfação enorme. Espero que vocês estejam gostando, galera, de coração mesmo. É um vlog mais difícil por causa da chuva. A chuva limita muitas coisas. O trabalho é feito com muito carinho para que vocês curtam aí mais um tipo de entretenimento envolvendo São Paulo. Espero que gostem. Torcida, diferentemente de outros vídeos, a arquibancada laranja e azul estão empacadas, mano. Completamente cheias. Eu nem sei onde começa a fila, irmão. Eu acho que eu vou entrar aqui mesmo, mas olha só isso aqui, parce. Meu Deus. Completamente lotado, mano. Público forte hoje, forte. Jundiaí, TT Jundiaí. Tamo junto. Jundiaí tá em peso. É, Jundiaí. Satisfação. Tamo junto. Satisfação, Jundiaí, é nóis. Ah, finalmente a gente saiu da revista. Agora é ver se meu cartão de sócio funciona. E aí? Beleza, irmão? Não vai. Pera aí, deu problema de novo. Olha, a gente tá dando game novo aqui, ó, vermelho. Falou, sócio, me ajuda! Eu pago o diamante e não funciona. Tá 3-0 hoje, hein? Aê, tamo junto! Mano, esse cartão não serve mais pra nada. Não adianta. Diamante e o cartão não funciona. É inacreditável. 200 conto por mês pra não funcionar. Bom, demorou pra caralho. Agora nós temos exatamente 10 minutos pra iniciar o jogo. Agora vamos ver esse campo mais uma vez. Só que dessa vez em 2024 e o Morumbi tá lotado. Olha, dá uma olhada a torcida. Boa noite! Opa! Boa noite, geral! Boa! Tamo junto! Ah, chuva, ele não vai ter jeito!
daquele jeito, né? E aí? Beleza, irmãozão? Bora! Olha lá! Vem na hora que entra os jogadores! Também lá em cima. Vamos, tricolor! Vamos, Falange! Como é que você tá? Bem? Beleza, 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 tudo bem, tudo bem? Rubão! Certo! Olha lá! Aí, ó! Torcida fazendo a festa! São Paulo e Santo André! Falange presente! Carleto! Olha só! Salve! Estreia de Carpini, estreia do Acervão em 2024. Eu tenho refletido esses dias que, mano, eu estou indo para meu sétimo ano de canal. Sétimo ano, sete temporadas, sete anos, mano, é muita coisa de Acervo Tricolor. Eu era só um menino de 21 anos e agora tenho quase 29. Isso impressiona, vivenciar tudo isso, ver vídeos antigos meus e ainda a gente ter todo o crescimento e maturidade do Acervão, isso é foda. Imagina daqui a 20 anos ver tudo isso. É isso, torcida. Hino Nacional. Valeu!
por enquanto. Tá metendo 3-1 em cima do Santo André. Até aqui, muito satisfeito com o São Paulo. Satisfeito com tudo aqui. E eu espero que vocês estejam gostando. Deixa o like, não esqueça. Partiu o segundo tempo. Obrigadão de coração. Até a próxima. Fui. Vamos, São Paulo. Valeu.